buscando água. Perdão, desculpa. Não tem problema. Ah, deixa eu ajudar. Shukran. Meu nome é Jami. E o seu? Inti. Ela. Mostra seu nome. Yabin. Eu não quero que fale com estranhos. Aqui tem todo tipo de gente. Yala, eu conheci a moça mais linda desse mundo, assim. E como ela se chama? Não deu tempo dela me dizer, a mãe dela levou ela embora. Mas eu vou voltar lá. Você esqueceu que está comprometido com a filha do patrão? Nem conheço essa moça direito. O Stas Aziz acertou seu casamento com ela e não vai aceitar a recusa. Mas dessa vez ele vai ter que me entender. Estou completamente apaixonado, primo. Aziz Abdala. E o que ele queria? Esse desgraçado ofereceu dinheiro para casar com nossa filha, Musari. Quê? Alá o amaldiçoe. De perto você é ainda mais bela. Meu irmão Khaled está muito doente. Ele vai morrer. Como posso ajudar? Se o senhor der o dinheiro para o tratamento, eu me caso com o senhor. Seu pai obrigou você a se casar com Aziz. Meu pai nunca faria isso. Então por que você aceitou este casamento? Pra salvar meu irmão Khaled. Mas eu sonhei com um casamento tão diferente disso. Eu sonhei com um casamento por amor. As mulheres costumam sonhar mesmo com amor. Culpa dos poetas. Vem buscá-la pra sua noite de núpcias. Nunca pensei que seria assim. Seja forte, Habibti. Eu vou ser forte, Soray. Por Khaled. Existem alguns fatos que você desconhece. Como assim? Ele não resistiu. Você não precisa mais fazer esse sacrifício, Ayumi. Você não tem mais que honrar compromisso nenhum com Aziz. Você vai ser livre. Está pronta para a grande noite, Habibti? Você errou. Não devia ter fugido. Das Aziz pode escolher qualquer outra moça. Mas ele quer essa, Jamil. Jamil, você viu? E ela, vamos, Fausto. Eu nem sei quem ela é. Esta é Layla. Essa é a sua noiva? Que desgraça. Caçar a mulher que você ama para depois entregá-la ao castigo do patrão? Não, Hossein. É uma bênção. Como assim, bênção, Jamil? Eu vou encontrar Layla, mas não para trazê-la de volta. Eu vou fugir com Layla. Eu vou salvar ela de Aziz. Layla Missadi, eu fui até o porto e consegui falar com o responsável de um navio turístico que está de partida para o Brasil. E ele conseguiu uma colocação como mecânico de manutenção. Missadi vai ser cozinheira de navio. E você vai ser ajudante. Nossa sorte está mudando, Yabin. Eu estou procurando essa moça, Layla Fayak. Ela está com os pais dela. Eles estavam aqui. Não estão mais? Acabaram de partir. Você sabe para onde eles foram? Layla, você pode levar para mim na 1008 que minhas costas estão doendo? Claro, leve-se. Excuse me, I'm coming. Sorry. Não, calma. Você? Não consegui tirar você da cabeça um segundo depois que te vi. Eu também. Não parei de pensar em você. Ai, eu não te disse meu nome. Como você me achou? Eu saí perguntando pelo campo. Layla Fayek. Então você voltou ao campo de refugiados.
no mesmo dia. Mas soube que você não estava mais lá. Tanta coisa aconteceu desde que te conheci, Jamie. Vi tanta dor. Mas a partir de agora você não vai ter mais sofrimento. Prevejo uma vida muito feliz ao lado do homem que você ama. Eu. Para de brincar. Eu tô falando sério. Eu te conheço. Você também não sabe nada sobre mim. E é justo por isso que eu estou aqui. Eu quero saber tudo ao seu respeito. Minha mãe deve estar doida me procurando. Quando eu consigo te ver de novo? Quando acabar meu turno, eu te procuro. Lala, o que aconteceu? Lembra daquele moço que eu vi no campo de refugiados? O que tem ele? Ele está aqui no navio. Eu não quero que você fale com esse rapaz. Ele pode ser perigoso. Por que perigoso? Esse rapaz pode ter sido mandado por Aziz. Um absurdo, Yama. Eu não quero que você fale com esse rapaz. Não me peça isso, por favor. Não estou pedindo. Laila, por que sua mãe pediu pra você pagar sua rede social? Ela não quer que um rapaz me encontre. Um certo rapaz da cabine 1008. Espera, você me mandou entregar o pedido de propósito, Stella. Ele disse que era um amigo seu, mas eu reparei que não era só amigo. Aliás, você tá muito bem na fita porque ele é um gato, né? Gato? Como assim? Gato quer dizer um homem muito lindo igual seu namorado. Jamie não é meu namorado. Mas vai ser, porque tá na cara, né? A minha mãe não quer que eu fale mais com Jamie. Você vai deixar de viver um grande amor por conta de um medo bobo da tua mãe? Eu nunca tinha desobedecido, Jamie. Se você quiser, eu posso conversar com ela. Você é muçulmano, Jamie? Sou sim, por quê? Minha família é cristã. Não sei se eles vão gostar muito da nossa amizade. Esse é o problema. Eu não quero ser só seu amigo. Você acredita em amor à primeira vista, Jamie? Eu sou a prova viva de que isso existe. Você acha mesmo isso possível? Uma vez eu li sobre a história de um homem que se apaixonou por uma mulher num sonho. Ele dizia que ela era como se fosse parte da alma dele. E eu sinto que você é parte da minha alma. Você está tão bonita. Shukra. Quer dançar comigo? Pode comer. Eu nunca vou me esquecer dessa noite. Nós vamos ter muitas outras noites como esta, Habibti. Eu quero casar com você. Espera. Eu não posso. Não precisamos fazer mais nada. Não. Eu quero. Tenho certeza. Camila, não sei se eu devia ter. Calma. Eu só não fui falar ainda com seus pais porque você não quer. Não é assim tão simples. Eu sei. Mas quero que saiba que vamos passar por tudo isso juntos. As pessoas já estão desembarcando. Eu preciso ir. Mas já que você está sem celular, eu preciso colocar o meu telefone e o endereço da casa do Ali, onde eu vou ficar em São Paulo. Eu vou te ligar logo. Mas se você não conseguir me ligar, talvez seja melhor marcarmos um encontro. Sim, mas onde? No centro da cidade tem um restaurante chamado Montiza. Montiza? Mas quando a gente se encontra? Daqui a um mês. Combinado? Combinado. Mas eu vou te ligar antes. E eu vou ficar esperando. Pinta, procurei por você. Não viu tudo. Que roupa é essa, Laila? Que isso? Esse endereço, esse telefone, é daquele chave. Yama, não, por favor, não. Mãe, não! Não! Não, Yama, não! Eu espero que você não tenha caído em desgraça. Que você não tenha desonrado o nome da sua família. Tenha arrumado suas coisas. Muito prazer, sou o Padre Zoran. Eu dirijo um instituto de acolhimento a refugiados na cidade de São Paulo. Vocês podem ficar por lá alguns dias até vocês encontrarem seus parentes. Shukran. Obrigado. Ah, bem-vindo ao Brasil, Shukran. Primo. Esta é sua cama, Laila. Esvazie o armário para você colocar suas coisas. Shukran, Mari. Vocês vão gostar do Brasil.
Eu mesmo me adaptei muito bem aqui. Se Deus quiser, nós vamos nos adaptar também. E quem sabe você vai arrumar até um namorado brasileiro? Eu já tenho um namorado, Jamil. A gente se conheceu no campo de refugiados. Depois nos encontramos no navio vindo pra cá. Que coincidência. Não foi coincidência, não. Ele foi me procurar. E quando vão se ver de novo? Ele me deu um papel com o endereço de onde ia ficar. Mas a minha mãe achou e jogou no mar. E como vai encontrar esse rapaz? Nós marcamos um encontro daqui a um mês. Num restaurante Montes. Ainda bem que vocês marcaram esse encontro, senão você nunca mais ia ver esse rapaz. Foi, dona Missade? Ele? Que perigoso, ele não pode saber que Lali está aqui. Mas o que que tem ele? O que que... A minha filha está correndo risco de vida, Padre Jura. Fique tranquila, vou dar um jeito nisso agora. Pois não? Eu estou procurando uma moça síria que veio com os pais ontem. Laila Fayek. Eu sinto muito, não recebemos nenhuma família com esse nome. É uma pena, mas muito obrigado. Boa sorte. Nos centros de acolhimento a refugiados que procurei, eles também não estão. Nas redes sociais não tem nenhuma Laila Fayek. Pai, essa moça apagou tudo. Então ela está fugindo de mim, Ana. Deve ela descobrir que eu trabalho pro Aziz e que vim pra buscá-la. Não, deixa eu te separar, Marco, Jamil. Então por que que ela não me telefonou ainda? Não sei, Jamil, mas a vida não deve estar nada fácil pra ela e pra família dela. Você está certo. Ela vai ao nosso encontro. Inshallah. O que você acha dessa aqui agora? Tão bom quanto outro. Que isso, rapaz? Eu nunca tive tão nervoso assim pra se encontrar com uma mulher, sabia? Você é a mulher da minha vida. E você vai mesmo contar a verdade pra ela? Eu tenho que contar. É isso. Está linda. Obrigada por me emprestar o vestido, Marie. Ficou melhor em você do que em mim. Toma, coloquei o mapa da cidade no seu celular pra você não se perder. Eu já vou indo pra não me atrasar. Está bem? Moça. Obrigado. Onde está Leila? Aqui! O que você fez com a minha filha? Onde está ela? Eu não sei onde está sua filha, acredita em mim. Laila veio aqui encontrar você, você entregou ela para Laila. Eu marquei um encontro aqui com Laila, mas ela não apareceu, eu estou esperando até agora. É melhor irmos embora. Escuta aqui, rapaz, nunca mais chegue perto da minha filha. E aí, como é que foi o encontro? Não teve encontro. Esperei o dia todo e Laila não apareceu. Será que ela não fez confusão com um dia? A mãe dela ficou sabendo do nosso encontro e foi atrás dela. Então foi a mãe dela que não deixou que ela fosse ao encontro. Ela saiu de casa atrás de mim, mas alguma coisa aconteceu no caminho. E você tá? E eu só consigo pensar que o Aziz tem alguma coisa a ver com isso. Eu vou ligar pro Hussein. Hussein, você sabe se Aziz mandou alguma outra pessoa pro Brasil atrás de Laila? Ou se ele descobriu aonde ela está? De forma alguma. Se o Stas Aziz soubesse onde está Laila, eu iria saber. Fico mais aliviado, primo. O que eu tenho? Eu tô doente? Não, você tá ótima. Então por que eu desmaiei? Você tá grávida? Grávida? Você já deve estar na quarta ou quinta semana de gestação. A minha mãe, eu lhe imploro, por Deus, não fala nada pra ela. Por favor. Muito obrigada por ter me trazido pra cá. Não precisa agradecer. Minha obrigação é prestar socorro. Eu já sei que você foi encontrar aquele chave que conheceu no campo de refugiados. Marie contou pra senhora? Marie me disse que você foi num restaurante, num prédio alto, eu fui atrás. E eu disse para aquele chave ficar bem longe de você. Minha mãe, a senhora não podia ter feito isso. Por que não? Nós dois nos apaixonamos. Você não sabe nada sobre esse chá. Aziz pode ter mandado ele para levar você sim, de volta para ama, o Líbano, Laila. Jamil me ama. Eu falar com vocês fui eu que não deixei. Eu só desejo que você não tenha cometido nenhuma loucura, Laila. Isso ia ser uma desgraça. Achei que você já estava dormindo. Consigo parar de pensar em Laila. Tenho que encontrar Lali. A única referência que vocês tinham era o tal restaurante, não era? Vou voltar lá amanhã. Eu vou voltar lá todos os dias. Eu não vou desistir enquanto eu não encontrar Laila. Você está grávida? Os pais não podem saber disso. Uma bênção não se entrega a um rapaz sem se casar. E o que você vai fazer? Preciso encontrar o Jamil. Ele vai pedir pra casar comigo. Vai ficar tudo bem. Mas sua mãe acha que Jamil vai ter sido mandado pelo tal Sheik que casou com você.
Será que esse Jamil não seduziu você só para te levar de volta pro Chique? Jamil me ama, mãe. Eu tenho que encontrar ele. E como acha que podemos encontrar esse rapaz? Eu tenho certeza que ele vai voltar lá no restaurante, no prédio alto. Eu vou lá todo dia até encontrar ele. Oi, Marie. Não, tô voltando, tô indo agora. Como foi? Não achei Laila, mas eu tenho certeza que ela tá me procurando, Ari. Por quê? Como assim? Esse lenço é dela. E é só uma questão de tempo pra gente encontrar. E como andam as coisas? Encontrou o Jamil? Lá. E você já contou a verdade para sua mãe? Eu nunca vou ter coragem de contar, mãe. Mas uma hora sua barriga vai crescer, Laila. E ela vai saber da sua gravidez. Eu ouvi direito. Você está grávida. Você se entregou para um homem que conheceu no campo dos refugiados, Laila. Ele me ama, me ama. Ele vai casar comigo. Vai assumir esse filho. Seu pai não vai querer olhar nos seus olhos. Não fala para Yaba. Por favor, não fala para ele. Camila, ela esteve lá na loja e contou pro meu pai que você tá grávida, Laila. E o papai tá querendo contar pro seu Elias, Misato. E agora? A mamãe tá conversando com ele. Eu ainda tenho esperança que ela vai conseguir segurar o papai. Tô te pedindo, Miguel, espera. Boa noite, Elias. Eu não tenho uma boa notícia pra lhe dar. O que aconteceu? É sobre sua filha. Deixa, seu Miguel. Eu falo com meu pai. O que aconteceu? Estou grávida, Ian. Mas esse filho... é uma bênção, porque é fruto de um amor verdadeiro, Yaba. Não me chame mais de Yaba. Eu não sou mais seu pai. Saia, porque senão saio eu. Isso não precisa ser dessa forma. Eu errei, Maranha. Mas o pai do meu filho é um homem honrado. E eu tenho certeza que ele vai assumir essa criança. Como você se atreve? Vai embora daqui! Não quero te ver nunca mais! E sai! Contei pro meu pai que eu tô grávida, mãe. Ele me expulsou de casa. Eu sinto muito, mas ri. Desculpa, mas será que eu posso ficar aqui com você? Aí o Ali. O quê? Entrou no site da loja dos parentes da Laila. Não brinca. Achei o endereço, agora já sei onde encontrá-la. Em que posso servi-lo? Eu vi a placa. Vocês estão precisando de vendedor? Eu gostaria de me candidatar à vaga. Pai, vocês vão almoçar em casa, não vão? Sim, claro. Então, eu tava pensando, por que você não aproveita e chama um funcionário novo pra almoçar lá também? Eu não falei nada com a Rania. Isso não é problema, eu ligo pra mamãe agora. Tá bom, filha. Então, liga pra sua mãe e diga que nós estamos levando um funcionário novo pra almoçar com a gente. Não quero incomodar, mas uma comida caseira, eu vou gostar. Obrigado. Olha quem está aqui. Ah, esse aqui é o novo funcionário da loja? Seu nome é? Jamil. É Jamil. Ah! Você veio atrás da minha filha? Me deixa falar com Laila. Você desgraçou a minha família. Não, eu amo a sua filha, eu quero me casar. Mentiroso. Vai embora, Laila. Mas você não é bem-vindo nessa casa. Me desculpe, seu Miguel, mas eu não vou embora antes de falar com Laila. Laila! Peraí. Laila! Laila, onde está você, Laila? Você não sair daqui agora mesmo, eu vou chamar a polícia. Eu prometo que eu vou embora, mas me digam antes, onde está a Laila? Ninguém aqui vai falar nada. Por favor. Sebastião. Só quero encontrar a Laila. Jamil, você voltou tão cedo? Eu acho que Dona Missade não gostou muito de me ver na sua casa. Ué, mas vocês se conhecem? Sim. Eu não vim pra cá pra trabalhar de vendedor. Eu vim pra procurar a Laila. Você é mesmo apaixonado por ela? Desde o primeiro momento que eu a vi naquele campo de refugiados. A senhora precisa acreditar em mim. Se você sabe onde está Laila, por favor, me conte. Minha filha, você está proibida de falar qualquer coisa pra ele. Vai embora! Um dia vocês vão ver que eu estou falando a verdade. Salem. Ai, pai. Será que a gente agiu bem com esse rapaz? Não sei. Eu tô achando que ele gosta mesmo da Laila. Vamos parar de falar desse rapaz e atender a freguesia. Atende a moça, por favor. Tem uma coisinha pra resolver ali. Ô,
com licença. Você aqui? Será que a gente poderia conversar? Claro. E meus pais? Laila, mas não foi pra isso que eu vim aqui. Não foi pra falar disso. Foi pra falar do quê, então? Amigo. Do Jamil? Eu sei onde ele está. Então, eu preciso saber onde ele tá, Zuleika, me fala. Calma, vamos conversar um pouco antes. Você conheceu ele? Sim, eu conheci, ele foi te procurar. Então, ele não desistiu de mim? Ele não desistiu de você, Lai. Ele encontrou a loja do meu pai, ele se empregou lá, tudo pra descobrir onde você tava. Ele foi lá em casa, só que aí a sua mãe, ela expulsou ele lá de casa e ele saiu correndo pela casa toda, te procurando, gritando, você, eu acho que ele fez isso. Zuleika, por que você não me fala onde ele tá? Ai, eu preciso ter certeza que eu tô fazendo a coisa certa, Laila. Você falou com o Jamil? Sim, eu falei com ele. Você acha que ele não me ama? Boa tarde. Olá, eu estou procurando uma pessoa. Jamil? Você é a Laila? Eu realmente te encontrei. Eu que te encontrei.